E aí galera que curte a Sonora, estamos aqui para mais um vídeo e hoje muito especial porque nós estamos com essa série Black Pro aqui da Strindberg, violão de primeira. Muitos detalhes que a galera não tem falado na internet, você vai ver aqui. É violão com efeito, é violão com cor diferenciada e cada cor muda a madeira. Então fica até o final, já deixa o seu like aqui, siga o canal da Sonora para maiores novidades. Não deixe de se inscrever e roda a vinheta! Bom galera, hoje eu estou aqui com esse Strindberg da linha Black Series, um modelo muito interessante. Esse aqui é o SD-301HCR. Preste atenção, fique até o final, porque muitos vídeos não vão dar as dicas que eu vou dar hoje. Primeira coisa, se liga na cor do instrumento, porque a cor define a madeira ou o tipo de madeira que vem. Vou dar um exemplo. Essa cor aqui é o Mahogany Satin, o MGS. Existe outra cor chamada KS, que é a linha Koa, é outra madeira. Então, fique ligado, porque é muito parecido, mas não é o mesmo instrumento. Eu quero ser bem breve aqui na descrição, porque eu tenho certeza que você quer ouvir o som. Falando em ouvir o som, ele funciona, ele é um violão que tem efeito, já vou falar sobre o pré dele daqui a pouquinho. Ele é um violão que tem efeito, que funciona os efeitos, tanto não plugado como plugado. Então vamos lá para as descrições rapidinho, para a descrição do instrumento aqui rapidinho. Como eu falei, cor MGS, Mahogany Satin, acabamento em fosco, o formato do corpo é Folk Half, né, que tem essa parte aqui para descansar o braço, e também o cutter aqui, ó, com armrest, que ele é um cutter que tem um formato, um acabamento, né, e depois aqui um formatinho para que você consiga chegar para solar. Então é muito legal porque você não perde o timbre da questão do acústico, mas você consegue chegar nas últimas escalas, né? O acordamento que vem com ele é 011 ao 048. Ele é um instrumento de madeira com braço aqui em nato, ó. O braço é totalmente em nato. Se você ver a madeira do tampo aqui, é essa pele laminado, lateral também essa pele laminado e o fundo também essa pele laminado. Agora falando dos hardwares deles, o cavalete aqui, ó, é Indian Lauren. Falando da escala, ele tem uma escala também de Indian Lauren. O tensor dele é bilateral, né? Você pode ir para a esquerda ou para a direita. O nut dele é 43 mm. As marcações da escala em dot e a tarraxa blindada e cromada, como você pode ver, tá? Então, galera, essa é a construção do instrumento. Agora eu vou para a parte mais interessante, que é essa parte aqui, ó, da captação. Se liga só, o pré que vem nele, que é o pré Galaxy, com um efeito de ambiência e modulação. Se você prestar atenção, ó, nós temos aqui os efeitos de ambiência, que é o reverb hall e o reverb home. São dois reverbs que fazem muita diferença. Nós temos aqui nesse outro botão também, ó, os efeitos como delay e intensidade do delay, né, o tempo do delay, que é a repetição. E nós temos também o chorus, com a intensidade também do chorus. Para você ter uma ideia, ele é um pré que existe dentro um alto-falante de 1 polegada, para que reproduza o som dos efeitos automaticamente, sem você precisar plugar o violão numa caixa de som. E a pergunta, se eu plugar, dá? Dá, e você vai ver aqui um pouquinho mais à frente do vídeo, ele plugado, você vai poder ouvir o som. A alimentação dele é uma bateria de lítio 3.7 volts. Galera, recarregável. Chega de comprar a bateria, porque aqui através dessa alimentação USB-C, você consegue carregar esse instrumento. Falei tudo, tentei ser o mais breve possível, não perder nada de importante. Vamos para o que interessa, que é o som desse instrumento. Primeiro, eu vou mostrar o som, pegar o meu microfone aqui, vou colocar aqui na minha perna e vou mostrar o som dele desplugado, vou mostrar o som dele sem efeito, com efeito, e depois eu vou mostrar o som dele plugado. A partir de agora, é só som, beleza? Então, curte aí o som desse instrumento.
Reverb Hall. Agora eu vou mostrar ele plugado. Se liga só. Vai estar aparecendo aqui o que eu estou fazendo, as modificações que eu estou fazendo. Galera, seguinte, agora eu pluguei, você vai ouvir o som plugado. Um detalhe que eu esqueci de falar na descrição é o seguinte, que ele também tem um microfone interno. Então vai chegar uma hora aqui que você vai ver eu testando ele só com a captação piezo e depois eu vou colocando devagar o microfone e você vai ter a real sensação do microfone pegando a ambiência interna do instrumento. Vamos lá para o que interessa, então. Primeiro, sem efeito. É isso aí, galera. Então aqui ficou o SD-301. Lembrando que o pré dele tem os controles de efeito e também o controle de tonalidade, volume e o afinador, que não pode faltar. Beleza, galera? Esse então é um vídeo simples aí sobre o Strindberg da linha Black, que vale muito a pena. Um violão de custo-benefício, um pouquinho mais caro que os violões normais da Strindberg, mas vale toda a pena porque você tem praticamente um pedal embutido. Não se esqueça de se inscrever no canal, curtir o nosso vídeo aí e siga para mais novidades. Veja todos os vídeos anteriores que eu tenho certeza que você vai gostar. Valeu!